Muito prazer, eu sou o Reinaldo, quiropraxis aqui da Quiropraxia Paulista. Hoje a gente vai estar fazendo uma consulta com a Giovana, já paciente recorrente aqui na clínica. Então se você gosta desse vídeo, curte, comenta, se inscreve, não esquece de ativar o sininho. Gi, me conta aí um pouquinho das suas dores, o que te incomoda. Bom, o que me incomoda principalmente é uma dor aqui nessa parte de cima. Eu trabalho muito tempo sentada, então isso me incomoda bastante. Muito tempo no celular também. Certo. E eu sinto uma dor na face porque eu sofro de bruxismo. Tá, beleza. Isso há quanto tempo? Vai fazer um ano, mais ou menos. Beleza, perfeito. E a Giovana já falou também que aplicou Botox por conta do bruxismo, ela sentia muita dor de cabeça, depois aliviou a dor de cabeça, mas ela costuma ainda sentir um pouquinho de tensão. E essa parte aqui, região de trapézio, atrás do pescoço, geralmente fica muito tensa por conta de postura. Então a gente mexe muito no celular, fica muito no computador e a postura não fica legal. Principalmente no celular, a gente tem muito costume de olhar lá para baixo. Isso vai gerando muita pressão, muita sobrecarga na sua coluna. Então é legal a gente tanto ajustar para deixar a coluna mais alinhada, quanto relaxar toda a musculatura em volta também. Vamos ver como é que você tá? Senta aqui na maca. Olha lá para baixo. Eu vou fazer uma pressão aqui, olha um pouquinho mais. Isso. Vou fazer uma pressão aqui em cima. Essa pressão aqui te incomoda? Sim. Aonde te incomoda? Principalmente aqui assim. Tá, beleza. Olhando reto, vou fazer a mesma pressão. Incomoda também, mesma coisa? Mesma coisa. Tá, beleza. Jogar seu cabelo aqui pro lado, tá? Licença. Ela reclamou um pouquinho também aqui dessa parte do calombinho, que é a famosa projeção aqui da cabeça para frente. Então a cabeça dela, percebe como ela fica um pouquinho mais jogada aqui na frente? Ela deveria estar mais ou menos aqui nessa posição, para sua orelha ficar um pouquinho mais alinhada aqui com essa parte do trapézio, tirar a sobrecarga aqui dessa região. Dá para reparar que é bem saltadinho aqui nessa parte do trapézio também. Se eu empurro aqui para baixo, seus ombros incomoda? Sim. Tá, dos dois lados. Dos dois lados. Ok. Agora vamos fazer uma movimentação. Você vai olhar para os lados para a gente ver o limite, tá? Olha aqui para esse lado. Primeiro, o máximo. Beleza, agora para o outro lado. Certo. Agora eu jogo a cabeça lá em cima, o máximo que conseguir. Lá para baixo. Ok. Algum desses incomoda? Pra baixo um pouquinho. Tá, perfeito. E é principalmente por conta dessa musculatura aqui. Muito provavelmente ela está muito tensa, muito rígida, então quando estica, que ela gera esse incômodo, gera essa dor que ela sente. G, deita aqui na maca de barriga para baixo. Ó, a gente vai começar aqui com a parte da palpação. Relaxa bem aqui. Show. Para perceber um pouquinho mais de tensão, principalmente aqui desse lado direito. Incomoda a pressão? Sim. Um pouquinho mais sensível, né? E isso porque a Giovana é uma paciente que não vem com tanta frequência, mas ela faz quiropraxia. Faz um bom tempinho que ela não vem aqui na clínica, mas sempre que ela vem tem coisa desalinhada, tem musculatura precisando ser liberada aí. Então hoje vai ser mais um dia para ela relaxar aqui. Parte de lombar, de quadril, você sente incômodo? Sinto mais do lado direito. Tá. E mesma coisa aqui, dá pra reparar esse lado direito um pouquinho mais elevado. Dá pra perceber aí do vídeo? Meu dedão aqui, um pouquinho mais jogado pra cima. A gente sempre vê também o alinhamento do quadril relacionado à perna. Aqui a perna direita dela, um pouquinho mais curta, por conta desse alinhamento no quadril. Se eu jogo sua perna aqui, incomoda? Dói um pouquinho. Tá. Mas aonde? No meio da lombar, lado direito? Lado direito. Tá. Tudo do lado direito dela, então. Aqui na palpação a gente já vem encontrando alguns pontinhos de rigidez também. Para reparar um pouquinho mais aqui nessa parte do meio, ele não desce tanto, fica bem travadinho. E aqui em cima também, mesma coisa. Bom, se eu jogo aqui para os lados, você sente dor, sente incômodo? Sinto incômodo. Tá. Quando eu jogo para os dois lados ou para um específico? Os dois lados. Ok.
Beleza, então a gente vai começar os ajustes aqui para essa região, tá? Ó, Gi, respira bem fundo, soltou. Aí. Tudo bem? Vou fazer mais um aqui um pouquinho mais para cima. Respirou fundo de novo, solta o ar. Bem rígida aqui a coluna dela. Aqui desse lado direito, a gente vai fazer um ajuste aqui também. Eu vou abaixar um pouquinho a cabeceira. Aí. Você vai deixar a cabeça bem relaxada, vou trazer ela aqui um pouquinho para o lado. Respirou bem fundo, solta o ar. Aí, tranquilo? Exato. Deixa a cabeça bem solta aqui. Isso. Certo. Agora a gente vai para a parte do quadril dela. Esse lado direito aqui, que ele é um pouquinho mais dolorido, ele é um pouquinho mais travado também. Então a gente vai começar por esse lado. Gi, vira de lado com esse lado aqui para cima. Escorrega o ombro aqui para frente. Isso, deixa a mão no cotovelo. Aí dobra a perna aqui de cima, estica bem a perna de baixo. Isso. Pode vir com o quadril um pouquinho mais para frente aqui. Isso. Deixa o quadril bem solto, respirou fundo, solta o ar. Aí. Essa parte se estralou, hein? Será que tava precisando ajustar aí? Vira pro outro lado. Já dá um alívio na hora, né? Já. Sempre que a gente ajusta, principalmente uma parte onde está muito rígido, você na hora já sente a diferença. Um pouquinho pra frente aqui o ombro. Isso. Um pouquinho mais pra frente aqui também. Aí. Mesma coisa, respirou fundo, solta o ar. Boa. Beleza, vira de barriga para baixo. Verificando a perna dela aqui, já dá uma boa igualada. E quando a gente pressiona aqui, como que tá, Gi? Bem melhor. Já fica outra coisa, né? Ainda dá para perceber um pouquinho de rigidez aqui desse lado. Vamos soltar um pouquinho a musculatura, tá? Vou soltar a musculatura aqui usando massageador pra gente ir relaxando um pouquinho mais. Se tiver muito forte, estiver incomodando, você me avisa, tá? Tá. Vou começar primeiro aqui nessa parte da lombar. E aqui o massageador ele traz bastante alívio também. Todo mundo fala que só falta dormir aqui na hora do massageador. A gente vem soltando bem aqui essa região de glúteo, de piriforme, que geralmente a gente passa muito tempo sentado e costuma ficar bem tenso, bem inflamado aqui essa região. Como que tá a pressão, Gi? Tá tranquilo? Tá ótimo. Tá relaxante, né? Perfeito. Hoje a gente vai fazer um outro ajuste, desce um pouquinho mais aqui na maca. Você vai cruzar os braços aqui. Isso. Ó, pode deixar bem junto aqui o cotovelo. Eu vou te trazer aqui pro lado e agitar aqui nessa parte de baixo.
Solta bem o corpo, respira fundo, solta o ar. Aí. Tranquilo? Beleza. Vamos pro pescoço agora, tá? A gente vai começar aqui com a parte da palpação. E pra Gi, que tem bastante tensão, tem muita dor aqui em volta do pescoço, reclamou da parte de bruxismo também, toda a musculatura aqui em volta da região da cervical dela é um pouquinho mais inflamada. Então, o ajuste em si, ele já vai soltar a musculatura, já vai liberar, e depois a gente ainda complementa com a parte da liberação para trazer mais alívio, mais conforto. Tem que aparecer no vídeo aí a chuva, né? Vamos começar por esse lado esquerdo. Vou trazer a cabeça aqui para o lado. Isso. Deixa bem soltinho o pescoço, vai relaxando bem a cabeça. Isso. Boa. Nossa, que barulhão esse. Tudo tranquilo, tá com a cabeça no lugar aí? As pessoas que assistem os vídeos acham que a gente vai tirar o pescoço da cabeça aqui. Agora a gente faz mais um aqui nessa parte de baixo. Mesma coisa, deixa soltinho. Isso, relaxa bem. Boa. Tava crocante aí esse pescoço, hein? Nossa, é bem chuva de verão mesmo. Uhum. Já era a agenda. Hoje vai faltar todo mundo. Ó, agora a gente vai complementar aqui com a parte da liberação. Vira a cabeça um pouquinho para o lado. A gente vem soltando toda essa região aqui. A gente vem fazendo uma liberação manual mesmo, que ela é bem confortável, bem tranquila. E a gente pega um pouquinho mais leve também, para não agredir muito a musculatura. Porque muitas vezes a musculatura, quando ela já está inflamada, ela já está dolorida, se a gente pressiona mais, pode ser até pior. Então a pessoa vai sentir muita dor, muito incômodo e vai ter pouco resultado. Então a liberação aqui é super tranquila. Como que tá, Gê? Tá ótimo. Vai ficar o dia inteiro assim, pode ficar, né? Beleza. Vira a cabeça pro outro lado. Um pouquinho mais aqui no meio. Isso. Vira a cabeça pro meio. Aí. A gente faz aqui uma traçãozinha também. Respira bem fundo. Solta o ar. E aqui essa tração, ela vai ajudando a abrir um pouquinho mais aqui de espaço na articulação e relaxando bem essa musculatura aqui em volta do pescoço. Vamos fazer uma liberação para bruxismo agora também, tá? A liberação para bruxismo a gente faz principalmente aqui dos lados. Por conta dessa musculatura ela ficar mais enrijecida, ela costuma pressionar, ela que faz o movimento da gente pressionar, da gente abrir e fechar a boca. Então quando ela está muito rígida, que a gente costuma fechar bem ela, às vezes desgasta o dente e vai criando outro tipo de problema também. A liberação, a gente vai começar aqui por esse lado, a gente vai pressionar aqui com o dedão e fazer movimentos circulares aqui. É uma liberação um pouquinho incômoda, um pouquinho chata, por conta de ser uma musculatura mais sensível já. Então a gente vem pegando um pouquinho mais leve aqui com ela. Contanto que não caia uma lágrima, tá tudo bem. E faz tempo que você fez a última liberação aqui? Faz um tempinho. Tá. Então já deu tempo de toda a musculatura voltar a tensionar aí, né? Aqui nessa região dá pra ver que tem um nozinho um pouquinho mais inflamado aqui nessa parte. Dolorido? Dolorido. É um pouquinho dolorido mesmo. A gente vai fazer a mesma coisa aqui desse outro lado. Esse lado aqui tá mais tranquilo, como que tá? Esse tá mais tranquilo. Aí. E uma outra musculatura que a gente solta também, essa parte aqui da têmpora. Aí a parte da têmpora, tem bastante musculatura aqui também, musculatura temporal. Então, quando ela fica inflamada, ela traz bastante dor de cabeça, por conta dessa região aqui ficar um pouquinho mais perto do nosso rosto, um pouquinho mais perto da face, ela traz bastante tensão e a dor de cabeça ela geralmente fica aqui nessa faixa do lado.
Gi, como que tá? Bem melhor, aliviada. Boa, na hora você já sente uma diferença, né? Muito. Perfeito. Vira de lado, fica sentado na maca. Agora a gente vai terminar também aqui fazendo o resto da liberação aqui nessa parte do trapézio dela, em volta do pescoço também. Jogar esse cabelo aqui pro lado. Aí. E aqui a gente vem soltando bem aqui em volta dos ombros, perto aqui dessa região entre as escápulas também, que geralmente é onde fica mais tenso, onde tem bastante musculatura, que ela fica bem enrijecida. Subir aqui para essa parte do pescoço também é super relaxante. Dá pra soltar bem e traz bastante alívio essa parte. Gi, como que tá se sentindo? Aliviada. Boa. Bem mais relaxada já? Muito, nossa. Perfeito. Então, a Giovanna, que tem bastante sobrecarga aqui, tem muita tensão, a gente vem retomando aqui essa parte, vem projetando a cabeça dela um pouquinho mais para trás, principalmente aqui por conta desses ajustes aqui nessa região. A gente vem aqui soltando toda essa parte aqui do pescoço para aliviar a musculatura, tirar a tensão, tirar o acúmulo de sobrecarga dessa região, trazer mais alívio, mais conforto para ela. Então, se você se identifica, não esquece de marcar sua consulta, deixa o like, comenta e compartilha o vídeo. Não esquece de se inscrever também no canal.